Altered Beast pra vocês agora, nos clássicos dos videogames de Mega Drive. Altered Beast, muito famoso esse jogo. Vamos lá. Vamos começar a jogar aqui. O que, que é? Você é um... Você é esse carinha fortão aqui. Fica dando soco, chute. Belezinho, ó. Soco, chute. Beleza. Você pula. Ai, caraca. Que droga, galera. Aquele bicho branco, ele solta uma pílula. E eu pego pra ficar fortão, entendeu? E aí eu vou ficando mais forte. Droga. Vamos lá. O jogo é muito, extremamente difícil. Olha lá, essa pílula aqui, ó. Cada uma que eu pego, eu fico mais forte, tá vendo? Ai, filha da mãe. Beleza, pílula. Fiquei mais forte ainda, olha lá. Tô bombadaço, hein, galera. Beleza, vamos continuar. Beleza? Terceira pílula, eu me transformo nesse lobo. Toma, trouxão. Agora sai detonando todo mundo. Olha lá. Ó. Vamos lá, lobaço. Morri. Mas ninguém precisa saber. Beleza. Ó. E aí, galera, é o seguinte, cada fase eu viro um bicho, entendeu? Aí tem a segunda fase, eu viro tipo um dragão verde que voa e solta uns raios e tal. Ai, vamos lá. Esse cara é o boss. Vamos lá, manda suas cabeças agora. Ai, droga. Ai, vai. Olé. Ai. Morri de novo, que droga. Matei. Pois é isso, galera. Só pra mostrar pra vocês. Altered Beast. Jogaço. Difícil pra caramba. Tem uma fase que você vira um urso. Cara, é muito louco. Altered Beast pra vocês, Mega Drive Genesis. Penca falou, Penca avisou. Um abraço e até mais.